Sensor 1, an operator is requesting medical near your location. Your life, please. Fuck them more! Okay, the warehouse. Moving here. Armor pouch here. There's a new key pop on us. So, the problem is that the armor is in the car. Oh, you guys are all on two. You are taking effective fire. Ah, more, cabron, if you throw that too. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Come here, Emil. Eu não consigo. Ultra One, a squad mate is down. Ui, tá aqui alguém. Pleasure. Tá lá no meu. Tá pra cá já fora. Já não há nada de baixo. Estou a dar, Ei, come on! One outside, be careful. Tu pediste ajuda. Já tinha pedido antes. Revive-se, Rubio. Sou o Canel. Certo, certo. Não, é que os gajos primeiro arrumam um esqueleto nos outros. Revive us, so we can help you. Curva. Quantos é que são? Revive, please. Pode ser logo mesmo, vai ajudar, caralho. As costas. Behind you. Inside the building, behind you. Need placation. Mandou-me ter placas. Ah, o gajo percebe. Rubio. ¿Entiendes español? Bate adentro y reanimamos. Ahora. ¿Estás a ver tu neck, Neville? No. ¿Estás a ver de entrada? No, ya lo vi. O gajo vai ajudar o outro, mete para a coca. Ah, bate esse bosta. Isso. Eu não vou jogar. Reanima-nos agora, por favor. Não, eu podia pedir amizade aos outros e os outros íamos ajudar também, não era?